Olá, eu sou a Érica Vilaça, sou aluna aqui do Instituto Federal de Itapetininga. E hoje, assim como nos próximos vídeos, vamos mostrar um pouco do que rola por aqui. E tem muita coisa para mostrar, viu? São cursos, palestras, laboratórios, experiências com alunos e professores, pesquisas, extensões, café filosófico, etc, etc. Tem muita coisa bacana, fiquem ligados. O curso que eu escolhi aqui no Instituto foi uma pós-graduação. Especialização em Informática na Educação. É, isso mesmo. O Instituto Federal também tem curso de pós-graduação. Mas hoje vamos conhecer uma parte do curso técnico em Informática. E estamos no Laboratório de Redes para ver um pouco do que tem de legal por aqui. É só uma pequena parte e tem muito mais para ver e conhecer. Fiquem ligados nos próximos vídeos e vocês poderão ver o que acontece aqui dentro. Gostaram? Então deixe o seu like, se inscreva no canal e mostre para seus amigos e familiares. Deixe seu comentário com sugestões sobre conteúdo, de como podemos melhorar esse canal, fazendo perguntas, tirando suas dúvidas. E fiquem à vontade, pois o Instituto Federal é de todos nós.